quase 10 minutos de queima de fogos. Não, é pra fazer a festa mesmo. Show pirotécnico de Maná, maravilhoso, parabéns aí. Maneiro mesmo. Aí a fogueira, e tinha dúvida, se era cima, de cima para baixo ou de baixo para cima. Com certeza é de cima para baixo que você quer. Porque se for de baixo para cima, aí começa a queimar embaixo, a fogueira cai. E um abraço pro Léo, que foi o responsável de fez a organização da fogueira, viu, Léo? Parabéns pelo trabalho, ficou muito bonito. Show de bola, meu povo! Foi acesa a fogueira de São Pedro, São Paulo e Bocaina. É sinal que a nossa festa está cada vez mais animada, minha gente! E tem mais música pra vocês, vamos lá.